as regras básicas do tênis de mesa diferem um pouquinho com regras que colocaram aqui no Brasil do ping-pong, que é chamado na Europa, na Ásia, de ping-pong também. Mas aqui eles inventaram algumas regras, como só vale saque cruzado, não existe isso. Você pode servir, pode sacar para qualquer lado da mesa. A bola na casquinha, quando bate na quina da mesa, é válida também. Em matéria, quando uma bola bate na rede também, na regra do ping-pong, quando queimar duas vezes, reverte o saque ou perde. Aqui não, você, enquanto bater na rede, você vai repetindo até acertar. O jogo tem 5 sets de 11 pontos. Cada jogador tem o direito a sacar duas vezes. Perdendo ou ganhando ponto, ele tem que sacar duas vezes. Se empatar em 10 a 10, o primeiro que fizer dois pontos na frente leva. No que diz respeito ao jogo e ao tênis de mesa paralímpico, a única regra que difere realmente em relação ao serviço do cadeirante. O serviço do andante paralímpico é normal, como o olímpico, mas do cadeirante é obrigatório que a bola, quando você saque, a bola saia no fundo da mesa. Né? Nas laterais não é permitido. Então repete até acertar, aí ele é válido. Tem que jogar a bola 15 centímetros no mínimo, tá? Tocar na bola e ela tem que quicar no meu lado primeiro para depois quicar no lado. Não é como o tênis que eu tenho que sacar direto para o outro lado. Eu tenho que fazer que a bola quique primeiro no meu lado para depois no lado do adversário. No tênis de mesa nós temos o golpe de direita, que a gente chama de forehand. Temos o backhand, que é o lado que a gente usa as costas, backhand, as costas da mão. Nos cadeirantes ainda temos um golpe que a gente chama de, entre aspas, balão, que é um golpe em que a bola é lançada para cima com o efeito que a bola bate na mesa do adversário e volta. Sem chances também para o adversário. É utilizado muito na classe 1, muito, todos os atletas do mundo inteiro. Top spin é o golpe que a gente dá giro na bola, dá efeito na bola e faz a bola ir para cima. E aí vem as especificidades, que são os efeitos do tênis de mesa. Né, efeito lateral por cima, lateral por baixo. Depende de cada atleta a sua habilidade para dar esses efeitos. Esse é o segredo do tênis de mesa. Existem vários tipos de materiais, né? Tanto as borrachas que a gente usa, como a madeira, a raquete, né? E existe borracha muito ofensiva. O que seria ofensivo? Borrachas rápidas que pega muito efeito. Existem as borrachas médias, né, que não é tão rápida e não pega tanto efeito. E aí existe uma borracha de extremamente defesa, que ela é cheia de pontozinho, de pinozinho, né? Às vezes a pessoa usa essa defensiva e do outro lado usa uma mais ofensiva.